Gamers, bem-vindos ao canal e bem-vindos ao jogo novo, novinho, fresco e fresquinho, que ainda cheira, acabadinho de sair do pacote, Cristala. Eu quero dar um grande obrigado por me terem enviado a chave deste jogo. O jogo, a mim, daquilo que eu vi pelos trailers, parece ser um jogo estilo Souls, mas em vez de ser pessoas, nós somos gatos. E do que eu vi de trailer do jogo, isto é um jogo estilo Souls. Pelo menos o combate é realmente muito parecido a estilo Souls. Não sei se vai ser tão difícil como o estilo que ele representa. Mas em Cristala, nós temos que dominar as 6 especialidades mágicas dos cristais sagrados para podermos nos juntar às fileiras dos famosos guerreiros Raksaka. E ao mesmo tempo, nós devemos descobrir a fonte de uma terrível maldição que transformou as criaturas do planeta Ailur em monstros mutantes. Gamers, se vieres a gostar do vídeo, não te esqueças de deixar o teu like, porque vai ajudar bastante. Se tiveres interesse no jogo, vê a página da Steam dele. Sem mais demoras, gamers, vamos lá então começar um novo jogo em Cristala. Vamos a isso. E temos um menu de modo criação, onde o gato está a olhar para o teto. Porquê é que ele está a olhar para o teto? Bem, não faço a mínima ideia. Primeiro vamos ter que lhe dar aqui um nome. O nome vai ser curto e rápido, JP. Depois temos então tipos de corpo. Então o tipo B eu diria que é a parte mais masculina, porque ele não tem peito, e no tipo A ele ganha peito. Por isso tu vais ser uma gatinha, vais ser uma pussy. E agora podemos escolher o tipo de voz. Como é que eu ouço a voz? Que é para eu ter a certeza que é esta voz que eu quero. É um bocado estranho, não dá mesmo para ouvir qual a voz que nós queremos, mas se o corpo A, bem, é o corpo feminino, eu vou escolher a voz A. Agora podemos escolher a cor do pelo. Temos aqui algumas cores, não são muitas, mas temos aqui algumas cores. Bem, isto supostamente era ser cor de pêssego. De pêssego, bem, não tem nada. Prateado é quase igual à outra. E aí, eu acho que vou ficar na cor preta. Não é que algumas não sejam maus, mas eu não sou muito fã. E agora podemos escolher se queremos ele curto ou se queremos o pelo comprido. Comprido não é mau, mas eu vou para o curto. E agora temos o clã. O clã define qual a árvore de magia que nós começamos e também a cor dos olhos. Nós temos o Nissarga e depois temos este aqui que nos vai deixar com um tom mais roxo e também com uma armadura que parece ser mais pesada. Mas claro, nós também estamos na classe do cavaleiro e nós temos a classe Battle Mage, que até não é mau, a classe do assassino e a classe do Spellblade. Ok, uma coisa que eu estou a reparar aqui nos nossos pontos, nas nossas estatísticas, se nós mudarmos a nossa classe, as estatísticas também mudam. Por exemplo, o guerreiro vai-nos dar mais vitalidade, enquanto o Battle Mage tira mais vitalidade e mete mais willpower. Depois temos as nossas estatísticas principais, a nossa saúde, a nossa mana, o balanço, o número de equipamento que nós conseguimos carregar, ou o peso, e a nossa postura. E depois temos então o poder ofensivo da nossa personagem. Eu acho que este é o primeiro jogo estilo Souls que não me aconselho a jogar com o comando. Quase todos os jogos Souls que eu já experimentei, sejam eles demos ou mesmo jogos, diz-me para jogar com o comando, porque a experiência pode ser melhor. Iniciado. I am Atreus Stone, leader of the Raksaka and bearer of the sacred task before you. Now is the time for you to begin your Raksaka proving. Travel throughout the clans, complete the challenges set out before you, and prove yourself worthy to join the ranks of the great Raksaka warrior. Challenges can take many forms and will require strength of arm as much as strength of arm to complete. Bring caution, creativity, and empathy along on your journey. And, well, you may well change the world someday. Ok, estes são alguns dos feitiços que nós temos. Se calhar eu devia ter ido mais para outra classe que realmente vai ser um mago. E aqui, bem, nós podemos passar de nível, nós podemos desbloquear os nossos feitiços. Também temos aqui Arfelino, que está ainda no momento bloqueada, mas aqui temos então os feitiços que nós temos no momento. No momento não temos muito. E também é representante do clã que nós temos. No começo só podemos escolher o Nissarga e o Myrtuna, mas depois vamos ter o Tandara, o Kyoza, Liumina e o Saikumana. Temos um sistema de viajar rápido e depois, claro, temos então o nosso sistema
de passar de nível, que no momento não dá para fazer nada porque ainda não temos nenhum ponto. Como um jogo tipo Souls, nós fazemos também o renascimento através dos nossos inimigos ao descansar nestas áreas. Mas estes inimigos, sinceramente, iniciais, são realmente muito fraquinhos, gamers. Não dão lá muita pica para nós. Então, posso fazer um dash? Ok, o desvio assim parece quase parkour neste jogo, o que é interessante. Se calhar é um estilo dash onde quiser afastar muito mais dos nossos inimigos. Tipo, eu parece que ainda estou a ouvir para aqui algum destes inimigos. Ah, cá estão. É que os inimigos em si fazem um bocado de barulho, por isso é fácil perceber onde é que eles estão. O que eu não sei é quanto a experiência estes inimigos normais dão, porque pela força deles eu diria que não dão muito, porque realmente são fraquitos os inimigos aqui. Bem, ao menos neste jogo estilo Souls o personagem agarra-se. É uma coisa que eu tenho contra jogos Souls, que o personagem realmente não se agarra. Por exemplo, Elden Ring, nós temos alguns itens que temos que fazer um bocadinho de escalagem e aquele jogo não é feito para isso. Não é, na minha opinião, jogos Souls não são, porque temos que ser mesmo com uma grande precisão, porque se não for, bem, o boneco cai, o personagem cai lá abaixo e eu não gosto nada disso. Não gosto de ter que estar a repetir todo o meu processo. Ah, ok, é automático. Muito louco. De certeza queres cair lá abaixo? Mais fácil que aquilo que eu esperava. Credo, e morri afogado. E perdi um bom bocado de vida por ter morrido afogado, credo. Nós também podemos utilizar itens de cura. Por exemplo, um item normal que nós podemos consumir, que eu calculo que se vá restaurar no sítio onde nós descansamos. E aí podemos fazer aqui saltar nas paredes. Provavelmente posso utilizar o salto duplo para vir para aqui. E agora se calhar tenho que ir para ali para quebrar esta corrupção, porque eu não posso destruir esta cena de corrupção aqui. Por isso eu tenho que encontrar outra área onde esta corrupção esteja, que é para eu poder destruir. E pelos vistos eu podia ser consumido por aquela corrupção. O que eu não sei ao certo é se nós podemos combatê-la ou o que é que ela vai fazer neste caso até. Oh, que bela matança, gamers! Não teve mesmo chance nenhuma. E o que rei é que é isto? Vai ao teu equipamento equipar uma nova arma. Parece que a que eu apanhei foi a do clã anterior que nós tínhamos visto no começo do jogo. Mas se eu quiser trocar de arma é só trocar na própria tecla aqui no Q. E provavelmente isto também dá... Ui, caraças. Está um item lá em cima. Será que é possível? Oh, tão louco. Também encontrei uma armadura. Também encontrei uma armadura nova. É só umas calças novas que eu encontrei. De resto não encontrei mais nada. Pensava que tinha encontrado um set de armadura, como se tivesse encontrado... Atacar e defletir os inimigos abaixo ao balanço deles, e nós podemos utilizar essa oportunidade para carregar F para fazer um takedown. E aí que está o português. Eu estava a carregar para o português. Então, deixa lá ver. A barra dele é o quê? Aquela da... É que tipo... Eu não estou a dizer que não é possível, mas... Ele não é assim tão difícil, se calhar, para fazer essas coisas todas. Ataques furtivos, será? É mesmo ataques furtivos! Se calhar jogar com o assassino até não teria sido a má ideia de todo, gamers. Anda, isso mesmo, vira as tuas costas para mim. E agora, facada na espinha, e está realmente morto. Mas o que eu queria mesmo era usar feitiços, mas até agora o feitiço só está na minha arma, o que não se torna tão interessante, na minha opinião. Ah, está fechado pelo outro lado. E será que há maneira de eu chegar lá ao outro lado subindo? Talvez. Deixa-me ver. E ah, existe mesmo maneira tão fixe. Tipo, tirando alguns itens... Ai, também podia ter entrado mesmo aqui por trás. E ah, mas não havia aqui nada de especial. Tirando um item ou dois, não havia mesmo nada de especial. E a porta é esta? Ok, está aberta. Uou, armas de fogo? Isso é novo. Eu não sei porque é que aquele gajo tem armas de fogo. Oh, caraças! Cara, de onde é que veio com as armas de fogo? Ah, espera aí. Eu posso saltar por cima do inimigo e fazer um assassinato também, mesmo sem ser o assassino. Eu acho que faria sentido se pudesse ser possível fazer isso com o assassino, mas com outra classe seria diferente o ataque que nós faríamos. Acho que a ideia não seria nada má se fosse o caso, só para ser diferente entre todas as classes, porque nós escolhemos uma classe por uma razão, para ser mais um guerreiro,
utilizar então uma maneira de ser mais guerreiro, tipo saltar, agarrar a espada que nós temos com duas mãos e espetar ela no inimigo, faria muito mais sentido do que fazer igual ao assassino, na minha opinião. Eu tenho um pontinho desbloqueado, vou pôr aqui no Willpower, vamos aqui finalizar, sim. E agora, o livro de feitiços. Então esta vai atacar o inimigo fazendo dano espiritual. Não, não quero. E esta é uma armadura esquelética, que vai nos dar mais proteção, custa 60 de mana. E esta vai ser a arma de sangue, que deixa a nossa arma, com aquele efeito sangrento, o que também vai fazer dano de sangramento aos nossos inimigos. Eu acho que vou para o Blood Weapon. Talvez até para um boss venha a fazer realmente muito jeito. Tirando isso, não tenho mais nada onde é que gastar, e agora é só carregar na tecla 1 para poder utilizar então este meu novo feitiço. Antes de irmos aqui, vamos lá ver o que é que existe cá em cima. Porque para estar ali aquelas caixas para subir... Bem, temos aqui um inimigo que eu posso saltar ali em cima. E agora, esta é a arma de fogo. Nós podemos eliminá-lo realmente muito rápido, porque a arma de fogo dele não vai fazer mesmo nada. Oh, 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 oh! Kick na fuça, credo! Dá cá o teu dinheirinho todo! Nós não há mais inimigos, foi só isto? Fracos. Mesmo, muito, muito fracos. Se eu quisesse jogar isto mesmo com assassino, é bem possível, porque há certas maneiras de nós atravessarmos aqui o mundo. O jogo não nos impede de atravessar, mesmo não sendo um assassino. Se eu quiser vir para estas casas, tentar fugir, posso realmente fazê-lo. Posso me agachar outra vez e até passar este cabo aqui. E eles, peraí, estes sabem que eu estou aqui, não é? Porque eu já dei estrelho. Mas podia ser o caso deles não saberem e eu poder tentar assassiná-los. Só, claro, neste caso, eles sabem. Ah, e posso tentar fazer isso na mesma... Ah, estou muito alto. Ok. Boa proteção, mas não te adiantou de nada, pois não? Nada de nada. Se eu quiser continuar a minha jogabilidade furtiva, eu posso voltar aqui para cima. E agora posso, claro, me agachar. Estar aqui a explorar o mundo primeiro e ver onde é que os nossos inimigos estão, gamers. E depois até mesmo saltar para cima de um e espetar-lhe a espada. Deixa lá ver se é possível. Estes não sabem que eu estou aqui. Mas, existem uns quantos inimigos aqui, mais áreas corruptas. Ou então posso tentar passá-los a todos de vez e ignorá-los por completo e ir à minha vida. O que o jogo permite-me fazer, sem qualquer problema. E está aqui um inimigo... Neste caso, ela até me viu. Este miserável. E Rek, este assustou-me. Deu um tiro aqui para a porta que me aborrando todo. 500 moedas! Ui! Ui! Vem. Au! Caraças! Atingiu-me da onde? Através da parede? A sério? A sério? Nós temos essas táticas mordosas de tiros através da parede, é? Ah, oh, caraças, que está raivoso! Uau! Uau! Tu tinha ali metade da vida! Morri com o único golpe deste gajo, tirou metade da vida assim à toa! E temos então a nossa arma sangrenta. Deixa lá ver se está realmente rápido. Bem, ela deu rapidamente cabo dele. Agora, vamos lá atrás do gajo com a arma de fogo. Ok, está morto. Ele supostamente ia não ter logo morrido, era logo o sangrar, não era? Mas isso sou eu. Não. Ok, bem jogado. Agora não há piedade, não há aqui a tentar ser amigável e ir devagarinho. É ir para matar. Ah, não posso ainda vir por aqui porque eu estou a jogar a versão playtest. Por isso só está disponível no jogo inteiro. E já agora, porque é que a minha arma, não é? Porque é que a minha lâmina de... Oh, credo. Porque é que, raio de razão, a minha lâmina está... Estava de lado. Porque é que o vermelho estava de lado enquanto... Oh, credo. Enquanto isto estava tudo normal. Olá, jovem. Aí está corrupto, sabes? Não podes ir para aí. Queres vir cá abaixo? Oh, caraças! Não tinha visto este gajo aqui. Oh, credo. Não sei onde... Oh, credo. Agora é que eu estou a ver que a minha vida está um bocado má. Oh, ok. Anda lá, desvia-te. Por isso é que eu não gosto de jogar... Solos com o teclado e com o rato, credo. Primeiro que ele se desvie. Ou primeiro que eu dei com a tecla desviar, ainda vou morrer primeiro.
Ah, porquê é que as teclas têm que ser tão longe uma das outras? Que raio de razão é que tu ficas com isso ligado, hein? Sabes-me dizer? Oh, caraças! Estava a brincar contigo, animal! Yeah, ele parece ter alguma espécie de armadura bem pesada no corpo ou está simplesmente a bloquear? Com duas adáguas, mais parece um assassino contra... Oh, caraças! Tinha-lhe quebrado aquilo! Vai! Oh, credo, já não fui a tempo! Não, ainda fui a tempo! Muito bem! Está morto! Lindo! Uma coisa que eu não sou tão fã daqui do jogo é se tu tiveres a vida toda e carregares outra vez para te curares, mesmo que seja sem querer, ela vai consumir essa cura. Isso é uma coisa que eu, por acaso, não sou fã. Preferia que ela não consumisse, desse erro, porque não pode, porque ela já tem... Já está curada, por isso não vale a pena estar a gastar outra cura desnecessariamente. Então, está fechado por outro lado, quer dizer que provavelmente existe uma entrada aqui a algures. E o que raio de fantasma é que é aquele? Remover Chris? Ok. Ok. Não sei o que é que aconteceu, mas ok. Oh, credo. A sério, tu não me ouviste. Não sejas aldrabão, que tu não me ouviste nada. Eu sou um assassino excelente sem sequer ser assassino, por isso eu tenho a certeza que tu não me ouviste, seu mentiroso. Porquê é que ele parece que é um robô? Tipo, aquela armadura é mecanizada ou ele é mesmo um robô? Está ali outro inimigo, eu tenho que tentar assassiná-lo, já que estamos aqui com esta erva. É possível, é possível, é possível, é possível, é possível. É possível! Mas não é dano suficiente para o matar. Por isso há que aproveitar, já que deu para fazer-lhe um bom dano ao tentar assassiná-lo. Okay. Este facilmente foi assassinado. Oh, caraças, caraças! Não, tu não viste nada, tu não viste nada. Nem te apercebeste nada. Agora, se tu souberes onde é que eu estou, isso era ridículo. Yeah, mas ele sabe realmente onde é que eu estou, já viram bem? É ridículo. Oh, mas estás mesmo com uma má pontaria, vá lá vai, eu já ando aqui há um bom bocado. Mas tu não me consegues acertar. Dois! Oh, com caraças, dois! Bem, estou os dois mortos, mas já não tenho mais cristais de cura. Tenho que achar um sítio de cura. Está ali outro gajo bem grande com duas serras elétricas nas mãos. Oh, credo, ele viu-me. Ele viu-me, ele viu-me, ele viu-me. Eu não quero que ele me veja. Porque senão ele vai matar-me e triturar-me como se eu fosse carne picada. E nós não queremos no momento ser carne picada, pois não, gamers? Não, não queremos. Vamos aqui em cima, porque ainda há bocado eu tinha reparado que havia aqui outro inimigo em cima. Porquê é que eu não posso agarrar uma destas armas? Dava imenso jeito contra um daqueles gajos. Ah, lá veio o outro bacana. E eu tenho que ter cuidado que aqui em baixo está este. Não, não, não. Ainda é cedo. Não, não deixa... Oh, credo, mas estão aqui tantos inimigos. Porquê isto tudo? Oh, caraça. O gajo que fez-me um bocadinho de sangramento, a sério. A sério, oh, a sério, como é que me atingiste, seu aldrabão? Tu és um aldrabão, aldrabão, mentiroso. Já vou tentar agarrar estas coisas e morri. Bem, ao menos agarrei quase tudo o que havia aqui, agora é claro, vou ter é que tentar matar tudo outra vez. Epá, mas eu fiquei preso aonde, caraças? Alguém do jogo me sabe dizer onde é que é que eu fiquei preso ali? À pedrinha que não estava lá? Provavelmente. Porque realmente eu não fico preso a lado nenhum. É impossível. Bem, estes não ouviram nada. Bom para mim. Surtos que nem uma porta. Para mim não há problema nenhum. O que eu assim posso tentar é assassiná-los. Feito. Dois assassinatos à moda antiga. E agora podemos salvar este. Por isso vamos tentar aqui assassinar este peixe. Ou seja lá... Que tipo de inimigo é que este for? E ter cuidado, porque ainda há bocado vimos que havia crocodilos, ou seja, o que for aqueles animais nesta água. Mas eu acho que isto vai dar mais perto do outro lado do que propriamente do sítio que nós tínhamos visto. Existe ali um item, existe aqui um caminho, existe o caminho que se calhar que eu podia ir até ali ao fundo, se eu não quiser ir se calhar pela água, porque eu não sei... Oh, credo, era isso...
Yeah, eu ia dizer isto porque eu não sei se... Eu estou a carregar no espaço para saltares e tu não queres saltar, caraças. Sofri eu tanto só para apanhar alguns itens. E um chapéu. E não há aqui realmente mais nada. Tudo isso por alguns itens que se calhar nem valiam a pena o esforço. Oh, credo, tanto inimigo. Onde é que eu me vim meter, gamers? Onde é que eu me vim meter, caraças? Que raio! E acho que ainda anda para aí outro. Ou estão ali ao fundo, que eu estou a ouvi-los. Já não tenho muitos itens de cura. Larguem-me a barguilha, pá. Como é que raio é que eu vou sair daqui? Será que ele consegue saltar isto? Credo. Eles não são os mais difíceis, mas em normas... E ainda são uns quantos. Oh, e só me faltava era cá tu, não? Tipo, o espaço é apertado. Eu não me consigo desviar neste maldito espaço apertado. Morram de uma vez, credo. Agora é que eu descobri que eu tenho um sistema de parry. Se eu for a tempo... Yeah. Agora é que eu descobri que tinha um. O jogo não me ensinou que eu tinha um. Eu é que tive que descobrir. Só que claro que tem que ser no timing certo. Mas ok, vai ajudar bastante a combater alguns inimigos. Provavelmente não em todos. Depende da velocidade com que eles batem. Ou quão rápido é que eu sou. Por exemplo, este começa bué devagar, mas depois a mão abaixa bué depressa, assim à toa. Por isso é um bocado difícil calcular o timing dele. Ou então é até me habituar ao timing dele. A coisa que eu estou a recuperar sou eu. Eu estou-me a recuperar é a mim mesmo. Agora é que eu já entendi. É como se eu estivesse a apanhar as minhas almas para poder gastar os meus pontos. Eu pensava que estava a recuperar, sei lá, pessoas que morreram aqui, não sei, tipo as almas deles, e eles podiam passar para o outro lado em paz. Não faço a mínima ideia. Mas já, era o que eu calculava. Não, estava completamente enganado. E também enquanto andava aqui a explorar, já apanhei 3 dos 5 pergaminhos que eu tinha que supostamente apanhar, pelos vistos. Bem, acho que o último pergaminho deve estar ali, porque eu já explorei isto tudo de trás para a frente. Só me faltava mesmo o sótão. Yeah, finalmente! E agora é só abrir o portão do outro lado da vila. Ah, isto nunca mais acaba. Ok, eu não me quero espetar aqui. Vamos espetar cá em baixo. Então, como é que era a saída daqui? Yeah, ainda existe ali aquela coisa que eu não consegui ainda abrir. Ah, credo. Tal-se me largares a barguilha, pá. A sério, larga-me. Ai, claro. Estes gajos, estes peixes, tiram um dano de vida que é uma coisa doida. Mais nenhum outro ser aqui tira tanta vida como estes peixes. Nem mesmo os gajos que têm as serras elétricas fazem um terço do dano que estes gajos fazem. Ah, então era aqui que estava a outra cena da corrupção. Yeah, escondida aqui atrás da casa. A única área que me falta explorar é esta aqui. A seguir ao pântano, porque eu ainda há bocado passei por ela, mas esqueci-me dela por completo. Por isso, eu primeiro vou ativar uma coisa destas, porque eu levei uma tareia para chegar até aqui. E não sei se posso aumentar alguma coisa. Não posso, mas estou curado, para mim é o suficiente. Para ali eu ainda não posso ir, porque tem aquela corrupção. Por isso, o único sítio que eu vejo que realmente possa ir será este portão. E se calhar a demo até termina mesmo aqui, gamers. Ou então vamos enfrentar o nosso primeiro boss. Eu não sei que raio de coisa é esta. Mas morre, por favor, morre, morre. É que eu nem sequer sei o que é que... Ah, estou envenenado, então... Yeah, eu ia dizer que eu nem sequer sei o que é aquela coisa amarela. Bem, é veneno. Agora, como é que eu curo esse veneno? Não faço a mínima ideia. Provavelmente algum item que eu tenha para curar o veneno. Yeah, e aí o meu próximo objetivo é atravessar esta caverna. Boa, muito bem. Será que é possível eu atravessar isto sem combater ninguém? Bem, não me parece que seja o caso, porque ele atingiu-me de lá de baixo. Eu nem sequer sei quem é que me atingiu. Mas, gamers, eu vou ficar por aqui em Cristal, o novo jogo estilo Souls. Em vez de nós sermos humanos, bem, nós somos um gatinho a lutar contra a corrupção e tudo o que a corrupção afetou. Neste caso, os seres vivos viraram mutantes.
Eu não diria que o jogo é propriamente difícil, o que não é. Há inimigos que fazem demasiado dano para o tipo de inimigo que é que são, isso é a realidade. Mas eu também estou a jogar este jogo com o teclado e o rato, que para mim ainda tem alguma dificuldade a jogar este estilo de jogo. Provavelmente devia ter jogado com o comando, mas eu nem sequer sei se este jogo está preparado para o comando. Como eu disse no começo, este é o único jogo Souls que não me disse assim, esta experiência seria melhor jogada com um comando. Mas tira as tuas próprias conclusões com aquilo que tu viste no vídeo. E claro, mais uma vez, se gostaste, deixa o teu like. E se tiveres interesse no jogo, vê a página da Steam dele. Gamers, eu não tenho mais nada para trazer neste vídeo, por isso, gamers, continuem a jogar.